Protesto agora há pouco em frente à Igreja do Rosário, no Centro Histórico de Curitiba, onde acontece o casamento da deputada estadual Maria Vitória, do PP, filha do ministro da Saúde, Ricardo Barros. Policiais militares formaram um cordão para impedir a entrada de manifestantes na igreja, entre eles, integrantes do MST, de movimentos sociais e da Central Única dos Trabalhadores. Eles gritavam palavras de ordem contra políticos, entre eles o governador Beto Richa e o presidente Michel Temer. Segundo a PM, policiais que faziam uma operação no centro da cidade foram deslocados para evitar tumulto em frente à igreja.